E aí, galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Babas. Normalmente tô com um vídeo aí um pouco diferente aqui pro canal. Dessa vez o jogo é um pouco. Eu, na verdade, aceitei um desafio aí de alguns inscritos do canal aí, que seria fazer um jogo de filme de terror. Ó, um jogo de filme de terror. Uma gameplay de filme de terror. De jogo de terror, gente. Que no caso aqui. Nossa, velho. Nossa, é o Dead Space, gente. Eu peguei o Dead Space 1 aqui e vou brincar com ele, só que, velho, eu tô muito ansioso, velho. Porque eu vou ter que apagar as luzes, então isso é um problema. O que que eu vou fazer aqui primeiramente? Eu vou apagar a luz do quarto, tá? Só um minutinho. Beleza. Não deu muita tanta diferença, não. Agora eu vou apagar a luz aqui de cima auxiliar, que vai ser esta daqui. E vou colocar um bloco de notas aqui do lado. Deixa eu colocar aqui. Coloquei um bloco de notas aqui do lado para iluminar o meu rosto. Não sei se vai dar pra vocês verem direito aí, velho. Acho que está aparecendo na cabeça, na verdade. Então, gente, eu vou começar esse trem aqui, velho. Eu não sei o que vai dar esse trem, não, velho. Eu tô com muito medo, velho. Tô com muito medo. Mas vamos lá, velho. O pessoal pediu, então vamos lá, velho. Ai, socorro, velho. Socorro. Minha garrafinha d'água é a única coisa que tá clareando aqui na câmera. Parar esse negocinho aqui. Pronto. Bom, gente, eu quero terminar esse vídeo logo, velho. Eu quero terminar esse vídeo logo. Já tem 2 minutos, já tô doido aqui já, velho. Tá quase 2 minutos já. Vamos lá, gente. It's me. I wish I could talk to you. Vixe, velho. I'm sorry. I'm sorry about everything. I wish I Ok, vamos pular esse trem, vamos pular esse trem. Puta que pariu, velho. How many times you watched that thing? Ai, finalmente alguma Guess you coisa. really miss her. Don't worry, we're almost there. You'll be able to look her up once we're on board. Sounds like you do have a Pronto. Alright, everyone, we're here. Sinking our orbit now. All this Ai, traffic velho. Rock. Vocês vão aguentar esse Space treino. mining is a lucrative business, Miss Daniels. Aegis 7 is Esse a é o gold Isaac mine, Clark? according to prospectors' reports. Eu joguei o Dead Space 3, Cobalt, gente, então. silicon, osmium. Se eu cagar de medo aí, velho. Eu caguei de medo no Dead Space 3. Now, Falam que um é o there um she e dois são os piores. We have visual contact. Take us in, let's see what needs fixing. Gravity Até agora tá automatic docking procedures tranquilo, já ia falar que tá tranquilo. Tá, beleza, beleza. Foi só uma explosãozinha. Beleza, velho. Já ia falar que tava tranquilo essa porra, velho. Caralho. Bom que vocês veem, vocês têm curiosidade aí de ver eu vendo filme de terror, esse trem aí. É, vai ser esse trem aqui mesmo, velho. Aí, ah, é. Vai, cara. Eu não posso mexer, não, velho. Só não posso andar, não. Ai. Caralho, essa música, velho. Essa música do cão. Nossa, velho. Is everyone okay? Caramba. What? What the hell were you thinking? Were you trying to get us killed? I just saved our asses, Miss Daniels. If we had aborted at that speed and distance, we'd have smashed okay. right into the side of the Ishimura. Ok, velho. Eu quero terminar esse negócio logo, velho. Anda logo. Pode começar aí. Report. Pô, mas você tá bem. Any readings from the port booster, and você tá relativamente and autopilot. Bem, It'll take some time to fix. All right. Let's get okay, some extra hands beleza. From flight deck to help out. Você tá bem, hein, moça? Você tá bem. Still, Isaac. I'm syncing up everyone's rig with the ship. Sim, senhora. Okay, we're done. Clean bill of health for everyone. All right. We've still got a job to do. Tá, we're beleza, moving beleza, out. Beleza. Ok, vambora, vambora. Quer terminar esse negócio logo, velho. Essa música já tá me deixando meio tenso, velho. Mas vamos lá, vamos lá, vamos lá. Bem que você tem a cara bem clara, né, meu filho? Asa clara. Ok, estão mexendo, é nóis, agora é nóis, hein? Tem nada aqui, vambora, velho, vamos. Use rock
Ok, andar. Ok, beleza, eu sei disso. Ok, beleza, corre. Anda logo. Não apareceu o olho, dois olhos. Ok. Vambora, vambora, vambora. Vem, meu filho, eu quero ir embora logo, anda. Que demora, velho. Eu quero entrar nesse treino logo. Ok, ok. Ok, pensar pra te ativar, isso eu sei. Tem alguma coisa pra mim aqui? Tem, ó. Opa! Deu pra encher? Deu. Beleza, vamos voltar lá. Que chato. The tram system's offline. Getting around's gonna be difficult. Está arrumando ele. Ei, hã? What the hell was that? Automatic porra é essa? Tripped when the filtration system restarted. Vai ficar no cantinho aqui. What was that? Did you hear? Not sure. Que porra, velho? What the hell? I don't know. Something's in the room with us. Carai, velho. Nossa, velho, sai, sai, sai! Ô, seu burro! Burro! Corta, meu filho! Nossa, velho, anda com o burro! Vou correr aqui? Tá, velho! Caralho, velho! Corre! Nem olha pra trás, filho, só corre! Tá tudo fechado ali! Corre, meu filho, corre, corre, corre! Porra! Entendeu? Ai! Sai, meu filho! Nossa, velho, caralho, já começou já esse trem. Sai, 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 sai. Nossa, velho. Velho, vou passar mal. Esse trem, velho. Na boa, velho. Ai, que emoção. Nossa, velho, não posso tomar susto, não. Oi, velho. Calma lá. Calma lá. Ai, eu tô chorando de emoção, velho. Pera aí. Ai, velho. Cara, aqui. Olha uma arma, velho. Ai, que isso, velho? Sai, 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 sai. Sai, sai. Que isso, velho? Tá agarrado em mim? Sai que é sair disso, não, velho. É só ser. Quero te. Tá, velho. Caralho, me assusta não. Meleca. Tem munição. Pega isso aqui. Pega isso aqui. Agora, agora eu quero ver. Agora eu quero ver, velho. Nossa, velho. Que mira esquisita. Mira lenta. Como é que muda a mira ali mesmo? No meio, né? É. Porra, só. Carai, matou o bicho. Agora tá morto. Nossa, que sangue, véi. Carai, véi. Carrega. Porra, só. Carai. Isso aqui mesmo é. Não aparece não, né, seu safado, sem vergonha. Nossa, tem dois lados. Aí. Ok, pega o trem. Só pega o trem. Cruz pra cá. Ai! Porra! Filho de uma égua. Caralho! Acabou logo do que. Cala a boca, velho. Cala a boca. Nossa, velho. Nossa, velho. Nossa, velho. Isaac! Isaac! Cara, eu não acredito que você fez isso. Isaac! Pra que tem que ir ou pra cá, velho?
tem pra cá? Caralho, velho! Porra! Tem mais? Não, velho, quer salvar nada não. Plasma. Não, não quer saber disso não, velho. Sai fora. Energia de plasma. Ok, isso aqui é energia. Nossa, velho, que agonia. Não quer salvar não. Nunca mais vou jogar esse jogo, velho. Só pra fazer esse vídeo. This is Benson, Tram Engineering. We think we figured it out. Smith killed one. Listen, forget about shooting. Quer saber não, velho. Fala. Cala a boca. Quero andar logo só. Sabia, safado. Sem vergonha. Acho que você me pega? Isaac, be careful. Shooting them in the body didn't seem to work. Go for the limbs. Dismember them. That should do the job. Ok. Ok, desmembrar. Beleza. Nossa, velho. Caralho, velho. Esse trem tá muito grande, velho. Que isso, velho? Que isso, porta doida, velho? Que isso, pegou? Looks like that door is malfunctioning, Isaac. Try using the stasis module you just picked up. Vamos lá, velho. Vamos nessa porra, velho. Carai. Tô cagando esse trem, velho. Nossa, velho. Corredores, velho. Odeio coisa. Pra onde é que tem que ir? Pra lá, então. Vou pra lá, velho. Foda-se. Foda-se aquela caixa ali, velho. Caralho! Foda-se aquela caixa, velho. Corre, vai pro canto. Your stasis module should be able to help you with that arm mechanism. Pega isso aqui. Aí liga esse trem, velho. Olha que tamanho de trem. Tem outro? Tem outro. Opa! Te vi, rapaz! Te vi sem vergonha. Tem mais, tem mais, tem mais? Tem não. Safado! Vai assustar a mãe. Opa, nossa, que susto. Ui! Que isso, velho? Toma, é porrada, é porrada. Porra, velho. Eu vi o cara, mas não vi, velho. Por que eu não acreditei? O que eu arrumei, velho? Nossa, velho, que porra! Listen up, car 8 is trashed. We managed to get it back to the repair depot, but now the auto. Cala a boca! Tamo aí. Opa! Esse meu filho! Ai, meu Deus! Olha a munição! Vai lá, vou dar pesada em vocês. Vou dar porrada em vocês. Puxa! Toma! Morreu, não morreu! Caralho, como é? Morreu? Nossa, morreu não? Morreu. Puxa, velho, caralho! Nossa, ainda bem que eu tive que parar pra olhar a câmera, porque, nossa, tava muito tenso, velho. Tava muito tenso. Ai, mas vamos finalizar esse trem aqui logo, gente, que eu não tô aguentando mais. Isaac, I've patched into the deck security system. It took some work, but I've got the door to the maintenance bay unlocked. The data board should be somewhere inside. Beleza, vamos finalizar esse trem logo aqui, velho. Tem ninguém aqui no corredor, beleza. Nossa, que susto. É de novo, velho? Caralho, isso. Susto da porra.
Prendi, tá? Prendi. Carai! Onde tá aqui? Tem mais? Toma! Ó, tem mais o quê? Saco, vai, aí do outro em mim. Esse bicho tem saco não, mas. Ó, oh, energia, velho. Calma, velho, calma. Calma, dá um pouquinho aqui. Pra lá, beleza. Deixa eu ir pra lá. Porra! Carai, sou. Tem que vir daqui do corredor, velho. Ai! Corre! Porra, velho! Mano, esse bicho apareceu, não é possível? Não, velho, tá errado, velho. Ai, chega aqui mais de lado aqui, senão não dá pra caminhar. Beleza. Ah, tomar no rabo, velho, dessa porra desse jogo. Os caras aparecem do nada, velho. Pra dentro aqui, beleza. Tem uma coisa pra cá. De novo! Porra, sou. Não, é brincadeira, velho. Tá de brincadeira esse jogo comigo, velho. Calma. Aqui pro canto, peguei esse aqui, que eu não sei o que é não, mas foda-se. Sabia, velho! Sabia! Filho do marrom que fuça, sabia que esse cara ia estar acordado, velho. Aqui. Beleza. Isso logo, velho. Vai lá, Isaac, logo. Uma égua. Tô esperando. Já não tá me assustando tanto mais, não, seus vagabundos. Acaba, velho. Jogo não acaba, porra. Ui! Tinha mesmo, velho. Caramba, velho. Assusta a mãe. É o tempo todo assim. Não aguento, não. Não, isso não. Não, isso não. Aqui, velho. Não, não me assusta não. Vai tomar no rabo, velho. Porra. Vai me assustar, não. Peguei aqui. Peguei aqui. Vai assustar, não, velho. Sai fora. Geralmente é uma parte que não assusta, velho. Que isso, velho? Ah, vou correr, velho. Foda-se. Tem que ir. Ali dentro, ali dentro, ali dentro. Corre. Corri. Pronto. Aqui dentro. Tô aqui. Fechado. Não tem nada aqui, velho. Corre não sei o quê. Energia, velho. Energia é boa. Data board, beleza. Ah, esse aqui é o bank, não, velho. Quer mexer com o bank agora, não. That's it, Isaac. Take the board back to tram control and slot it into the computer array. That should get the tram system back online. Beleza, vou levar esse trem pra vocês e acabou. Filho de uma égua.
errado. Ah, tá pra cá. Nossa, que susto. Achei que tinha um lavarinho. Beleza. Ó, oh, o pedaço dele lá. Caiu. Direto, né? Viu não, né? Tá vivo, desgraçado. Sabia? Porra. Gente, desculpa aí, gente, os menores de idade aí que não podem ouvir palavrão, velho. Mas não tá dando não, velho. Tô passando mal, velho. Ah, tô passando mal. Foi mal, gente. Desculpa mesmo. Vai, meu filho. Ai, caralho! Porra! Filho da puta, você não tinha morrido, velho? Correr, velho, esse trem. Todo o resto. Só corre, velho. Ah, tem que colocar ele no canto, velho. Vai lá na porra do canto lá. Coloca lá esse trem. Que merda vai dar agora, velho? Fecha essa porta, velho. Fecha essa porta aqui, velho. Caralho, fecha essa porta. O que tem que fazer agora, velho? Tem que ir lá ativar o trem lá, porra do trem. Shipwide tram system reinitialized. All trams now operational. Tram arriving at flight deck station. Quarantine lifted. All right, we're on board and heading to the bridge. Good work. Okay. Strange. The quarantine just lifted. Whatever was in the flight lounge must have left. That's lucky for us. Isaac, get back to the Kellion and prep it for launch. We'll find out where we can from the bridge and meet you there. If we live that long, you're out of your league, Hammond. This is suicide. We're going to die out here. Your lack of confidence in me is duly noted, Miss Daniels. But I have a mission to complete, and that's exactly what I am going to do, with or without you. Do we understand each other? Just get us out of here alive. Ai, velho, é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, velho. Eu caguei de medo, velho. Apesar que eu sei que não teve tanto coisa de medo. Foi um assustinho, velho, mas... Espero que vocês tenham gostado aí, gente. Não esquece de avaliar, se possível, deixa seu comentário aqui, beleza? Se você quiser ver... Não, você não vai querer ver mais vídeos de terror aqui, velho. Ou de suspense, ou sei lá o que é esse trem, velho. Eu só sei que eu não aguento ver esse trem, não. Ai, velho, nossa. Se você quiser ver mais vídeos assim, gente, deixa um like aí e compartilha o vídeo aí com seus amigos aí pra rir da minha cara, mas... Se eu vou fazer outro vídeo se tiver 100 likes nesse vídeo, velho. A meta é 100 likes nesse vídeo e... Foda-se, velho. É pra não ter outro vídeo desse mesmo, que eu não tô aguentando, velho. Mas é isso aí então, gente. Se inscreve no canal pra não perder atualizações. Ativa o sininho pra receber notificações, beleza, gente? Valeu então, falou e... Que pariu, até o próximo vídeo, gente. Fui! Que pariu. Não sai desse jogo, sai desse jogo. Tchau. Não aguento não.